namoro pipoca, você namora o pipoca, você namora o pipoca, você namora o pipoca, Lola, você namora o pipoca do meu amigo, é Lola, você namora ele, namora, namora, namora ele, você tem que dizer a verdade, você tem que dizer a verdade. Na mente da flor, Carol quis traçar lá na escada, selo. Esse bicho é o dia de verdade. Tá cansada? O vídeo acabe logo ou eu derroto você. Daquele arroto lá, ó. Que galera, frango, cachorro, para o normal. Porque era tudo preta, né? Todo preta. Um bigodinho branquinho. E quando você levanta, ela tem um negócio branquinho aqui. É sério, galera, não te falo. Me dá um brinquedo. Dá 5 inscritos pra ele. Vai chegar a 1 inscrito. E se você não dá 20 inscritos, eu mesmo te hackeio. Ou será que você nunca se hackeada por uma cachorra? Então me dá 5 inscritos e eu te deixo sofá. Não. Eu te dou aqui. Não. Eu te dou aquela planta. Eu te dou. Isso. Não, isso. Me dá 5 inscritos. E eu. E a gente negocia. Vamos negociar. Você me dá 5 inscritos. Eu te dou 0.000 Robux. E tal, que tal, que tal. O que é aquilo? Preciso ver o que é. Mas antes de dar 5 inscritos.